O Jornal Guarapari está de volta para mostrar que nesta terça-feira, a Câmara de Guarapari convocou duas sessões extraordinárias para votar as contas do ex-prefeito Orly Gomes e também do prefeito Edson Magalhães. Veja como foi na reportagem de Glenda Machado. De acordo com a relatora da Comissão de Economia e Finanças, vereadora Sabrina Astori, a comissão analisou o parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado antes da votação no plenário da Câmara. Tem em torno de uns 3 meses que a gente está estudando, aí tem alguma dúvida, entre em contato com o tribunal para fazer uma coisa muito correta. É um estudo muito sério que a gente faz aqui. A primeira votação do dia foi referente às contas do ano de 2015 do ex-prefeito Orly Gomes. O Tribunal de Contas enviou uma recomendação à Câmara para aprovação das contas com ressalvas. Essas contas vieram do Tribunal de Contas com o parecer prévio de aprovação com ressalva, logo submetida à Comissão de Economia e Finanças, que também foi pela aprovação com ressalva. E o plenário fez um voto assim muito importante, um voto consciente, um voto técnico, que acompanhou esses pareceres de aprovação com ressalva. Eu tive acesso aos autos e não havia nenhum óbice que desaprovasse, né? Esse meu parecer. Em relação à prestação de contas do prefeito Edson Magalhães, referente a 2012, teve parecer prévio do tribunal recomendando a aprovação sem ressalvas. Também acompanhado pela Comissão de Economia e Finanças pela aprovação. Os 17 vereadores decidiram seguir a recomendação do órgão estadual e votaram pela aprovação das contas dos dois prefeitos. Análise, juntamente com parecer técnico, aconteceram em 60 dias. Responsabilidade e foco nessa votação é importante, são vidas públicas, né, de pessoas que estão dedicadas à política,